Bom dia. Então, bem-vindos. Essa semana, conforme combinado, a aula vai ser online. E então, só para avisar, eu estou gravando essa aula e daí depois eu vou colocar no YouTube, eu mando um e-mail com endereço para que todo mundo possa saber. Então, vamos em frente. Eu estava olhando o calendário. Pelo que eu entendo, a prova está mantida, ou a prova vai ser dia 17, então temos um calendário relativamente apertado esse semestre. O dia 7 de setembro é uma quarta-feira, então não vai ter aula naquele dia. Então vamos em frente acabar, conseguir completar isso. Deixa eu compartilhar a tela aqui. Vamos lembrar onde é que a gente está. Ok, então deixa eu recapitular brevemente o que que a gente viu. A gente comparou a visão clássica e a visão keynesiana. Então, só lembrando o que que é. São visões de macroeconomia para entender como é que ciclos econômicos funcionam. Visão clássica dominou durante muito tempo, que trata a economia como uma máquina que se autocorrige o tempo todo. Existem crises, existe período de recessão por essa visão, mas a própria economia se autocorrige, porque na crise os preços caem. Os salários caem, fica barato investir, fica barato contratar gente. Aí os empresários, buscando seu próprio interesse, contratam, investem mais em período de crise, porque está barato, e isso aquece a economia e autocorrige tudo. O que o Keynes fez, meio que refletindo a experiência que ele estava vendo acontecer com a Grande Depressão, ele reconheceu a ideia que, muitas vezes, numa crise, esse mecanismo pode não funcionar. Existem razões pelas quais, no meio da crise, apesar dos preços estarem baixos, apesar de ser barato contratar gente, não, isso não acontece, porque faltam os espíritos animais. Existe uma certa incerteza, as pessoas ficam receosas e aí esse investimento não acontece. E aí a crise perdura, ela não se autocorrige. E a gente viu que o que acontece daí é que a solução que ele vai propor, a gente chama isso da solução keynesiana, é um papel do governo fazer esse investimento, tá? Além disso, pode ter essas rigidez de preço, talvez existem razões institucionais pelas quais os preços não caem. Na mesma crise, mas os preços não caem. Por exemplo, tem lei de salário mínimo que não permite o salário cair. Bom, aí o que a gente vai fazer agora? A gente vai olhar essa história toda, essa história keynesiana, essa última que eu falei. Vamos olhar isso do ponto de vista gráfico, vamos olhar em termos gráficos, e daí investigar um pouquinho essa solução keynesiana. Antes disso, já que a gente está aqui online, desculpa, eu tenho minha vizinha tem uma arara, ela fica gritando. Não sei se estão ouvindo esse barulho todo. Tem horas que ela fica gritando aí. Vamos lá. Antes disso, deixa eu aproveitar que a gente está online, peraí, e mostra. Vamos ver aquele vídeo que eu mencionei. Talvez alguns de vocês tenham visto o vídeo, mas o vídeo ele vai justamente contrapor. Por que que eu vou mostrar esse vídeo? O vídeo é para ser engraçado, uma batalha rap, mas ele é baseado. O cara que fez é o Russ Roberts, ele tem um podcast chamado Econ Talk. E é bem feito, então, e tem legendas em português. Aí o legal é que ele captura. Primeiro, o Keynes vai falar toda a teoria dele, essa ideia de gastar mais, que precisa gastar e que não precisa se preocupar com
dívidas, uma inflação, e depois o Hayek. E esse Hayek, ele é um outro economista, mas é um economista mais liberal. E o Keynes, obviamente, foi muito famoso a partir da década de 30, né? Ele basicamente solucionou o problema da Grande Depressão, e os países adotaram isso durante muito tempo. Mas, eventualmente, e o Hayek não fez tanto sucesso acadêmico no começo, mas a partir da década de 70, quando o mundo entra em uma outra crise, e aí a solução keynesiana não funciona mais, aí o Hayek foi resgatado. Deixa eu botar aqui. Espero que o som saia. Deixa eu achar aqui. Pronto, aqui. Luta do século. Então, deixa eu ver. Quer ver a história mais ou menos como é que é? Então, nos dias de hoje, é um hotel, tá vendo? E tá tendo uma conferência de economistas. O Fear the Boom and the Bust, medo de quando a economia sobe e desce, né? São essas oscilações econômicas. Isso vai ver que vai começar com uma luz azul. Essa luz azul é pra, e um zim, barulho assim. Isso é para significar que eles foram teletransportados do passado, né, do século, da década de 40, 50, para os dias de hoje. Eles até estranham o fato de ter telefones e chaves. Mas vamos lá. Deixa eu. Espera que eu preciso liberar o som primeiro aqui. Deixa eu achar. Leva uns 5 minutos só esse aqui. Lord Keynes, welcome, sir. It's a pleasure. The pleasure is all mine. Your agenda. That won't be necessary. I am the agenda. Tell them I've arrived. And then tell them I've arrived. And your name is? Hayek. F.A. Hayek. Ready. Keynes. Hey, listen, party at the Fed. Already. 20 minutes. Lobby. John Maynard Keynes. F.A. Hayek. Yeah, we're opposed. We oppose each other philosophically. In the same studio. We've been going back and forth for a century. I want to steer markets. I want them set free. There's a boom and bust cycle and good reason to fear it. Play low interest rates. No, it's the animal spirits. John Maynard Keynes wrote the book on modern macro. The man you need when the economy's off track. Depression, recession, now your question's in session. Have a seat and I'll school you in one simple lesson. Boom, 1929, the big crash. We didn't bounce back, economies in the trash. Persistent unemployment, the result of sticky wages. Waiting for recovery, that's outrageous. I had a real plan, any fool can understand. The advice real simple, boost aggregate demand. CIG altogether gets to Y. Keep that total grow and watch the economy fly. We've been going back and forth for a century. I want to steer markets. I want them set free. There's a boom and bust cycle and good reason to fear it. Play low interest rates. It's the animal spirit. You see, it's all about spending. Hear the register cha-ching. Circular flow, the dough is everything. So if that flow is getting low, doesn't matter the reason. We need more government spending. Now it's stimulus season. So forget about saving. Get it straight out of your head. Like I said, in the long run, we're all dead. Savings is destruction. That's the paradox of thrift. Don't keep money in your pocket or that growth will never lift. Because business is driven by the animal spirits. The bull and the bear. And there's reasons to fear its effects on capital investment, income, and growth. That's why the state should build a gap with stimulus. Both the monetary and the fiscal, they're equally correct. Public works, digging ditches, war has the same effect. Even a broken window helps the glass man have some wealth. The multiplier driving higher the economy's health. And if the central bank's interest rate policy tanks, a liquidity trap, that new money stuck in the banks. Deficits could be the cure you've been looking for. Let the spending soar, now that you know the score.
My general theories made quite an impression. Revolution. I transformed the econ profession. You know me, modesty, still I'm taking a bow. So say it loud and say it proud, we're all Keynesians now. We've been going back and forth for a century. I want to steer markets. I want them set free. There's a boom and bust cycle and good reason to fear it. I made my case, Freddie H. Listen up, can you hear it? I'll begin in broad strokes, just like my friend Keynes. His theory conceals the mechanics of change. That simple equation, too much aggregation, ignores human action and motivation. Yet it continues as a justification for bailouts, payoffs by poles with machinations. You provide them with cover to sell us a free lunch. Then all that we're left with is debt and a bunch. If you're living high on that cheap credit hog, don't look for a cure from the hair of the dog. Real savings come first if you want to invest. The market coordinates time with interest. Your focus on spending is pushing on thread. In the long run, my friend, it's your theory that's dead. So sorry there, buddy, if that sounds like invective. Prepare to get schooled in my Austrian perspective. We've been going back and forth for a century. I want to steer markets. I want them set free. There's a boom and bust cycle and good reason to fear it. Label interest rates. It's the animal spirit. The place you should study isn't the bust. It's the boom that should make you feel leery. That's the thrust of my theory. The capital structure is key. Malinvestments wreck the economy. The boom gets started with an expansion of credit. The Fed sets rates low. Are you starting to get it? That new money is confused for real loanable funds. But it's just inflation that's driving the ones who invest in new projects like housing construction. The boom plants the seeds for its future destruction. The savings aren't real. Consumption's up too. And the grasping for resources reveals there's too few. So the boom turns to bust as the interest rates rise. For the cost of production, price signals relies. The boom was a binge, that's a matter of fact. Now it's devalued capital that makes up the slack. Whether it's the late 20s or 2005, booming bad investments seems like they'd thrive. You must save to invest, don't use the printing press, or a bust will surely follow, an economy depressed. Your so-called stimulus will make things worse. Just more of the same, more incentives perverse. And that credit crunch ain't a liquidity trap, just a broke banking system. I'm done, that's a wrap. We've been going back and forth for a century. I want to steer markets. I want them set free. There's a boom and bust cycle and good reason to fear it. Play more interest rates. It's the animal spirit. The ideas of economists and political philosophers, both when they are right and when they are wrong, are more powerful than is commonly understood. Indeed, the world is ruled by little else. Practical men who believe themselves to be quite exempt from any intellectual influence are usually the slaves of some defunct economist. The curious task of economics is to demonstrate to men how little they really know about what they imagine they can design. Eu recomendo, ouça depois isso de novo, lendo com cuidado. Isso vai ver que tem muito do que a gente viu na aula, nos slides. Então, deixa eu botar os slides aqui de volta. Por exemplo, o Keynes, ele tá sempre bebendo, então essa ideia de gastar, tem que gastar, é isso que vai resolver, não se preocupa com as consequências disso. O Hayek já diz, não, esses gastos não vão resolver, geram distorções na economia. Eu gosto especialmente da citação do Hayek no final, ele fala assim, A tarefa curiosa do economista é mostrar para as pessoas o quão pouco eles entendem do que eles acham que podem desenhar. Nessa ideia de que a gente não consegue controlar a economia, fazer política melhor. Quando for fazer intervenções, tomar cuidado com achar que você pode facilmente conduzir a economia para fazer o que você quer. Não, a economia é um sistema complexo e geralmente não. Essa visão keynesiana de que é fácil gerar demanda agregada e resolver os problemas não seria verdade. Tem um segundo vídeo também que eles fizeram depois, é só se procurar online, você acha ele também,
Vamos ver agora, vamos ver isso, a mesma coisa, só que vamos ver do ponto de vista gráfico. Tá? Vamos ver gráfico. Isso aqui é um pouquinho, sabe, quem está acostumado muito com gráficos pode achar, no começo pode não ser tão direto assim para entender, mas vamos fazer. Deixa eu tirar esse negócio aqui do canto. Ok. Então, mas é a mesma ideia, a gente quer pegar essa ideia do que fazer do ponto de vista keynesiano, esse é um modelo keynesiano. Então, ele vai mostrar para a gente aonde está o problema e como resolver. Para fazer isso, a gente precisa definir primeiro a ideia de propensão marginal ao consumo, propensão ao consumo. É uma ideia muito simples. Você recebe renda, suponha que você recebe R$100, você vai gastar uma parte, poupar uma parte. A propensão marginal ao consumo é aquela parte que você vai gastar. É a sua propensão a consumir. Recebeu renda, consumiu. E, geralmente, a gente não gasta tudo. Talvez, né, indivíduos gastem tudo, mas a economia como um todo, e aqui é macroeconomia, a gente está olhando a economia como um todo, a renda total acontece e aí uma parte é gasta. Então, se nesse exemplo aqui a propensão marginal ao consumo é 0,8, 0,8, então, se a renda total for 10 milhões, o consumo vai ser 8 milhões, 80% é gasto. Então, é bem simples, é fácil entender em geral assim. Então, vamos ver graficamente. O que a gente tem isso aqui no gráfico? A gente tem o produto, quanto foi produzido na economia e quanto foi despendido, quanto foi, pode pensar, despendido como consumo. Foi produzido coisas, bens foram, serviços foram produzidos e bens e serviços foram comprados e usados, né, consumidos. E essa linha de 45 graus, ela reflete, assim, se pega qualquer ponto no produto, por exemplo, se y0, e se vai até a linha de 45 graus e aí vai até o eixo horizontal, o eixo vertical, ele dá valores iguais, né? 45 graus faz isso. Então, a quantidade produzida aqui é igual à quantidade despendida. E se vê que tem um certo equilíbrio aí, né? O que é produzido é consumido. Então, tem um certo equilíbrio. Mas aí a gente vai desenhar essa função consumo. Tem uma função, nessa linha aqui, a função consumo. E ela nos diz, para cada nível de produto, quanto que é consumido. E aí, aqui que entra a ideia da propensão marginal a consumir. A inclinação dessa curva é justamente aquela propensão marginal a consumir, aquele 0,8 no exemplo que a gente deu. Então, se o produto for aqui, onde está a minha setinha, por exemplo, daí tem um certo quantidade de consumo que é menor do que foi produzido. Enquanto a curva de consumo está abaixo da linha de 45 graus, é isso, graficamente, isso quer dizer que a quantidade produzida horizontal é maior do que o vertical. Na linha de 45, eles são iguais, e acima aqui, o dispêndio é maior do que o produto. Ok, então vamos usar isso aqui. Vamos colocar o investimento agora. Então, a gente sabe, lembra que Y igual a C mais I mais G. A gente fez uma premissa que não tem setor externo, não tem a exportação e importação. Então, essa é aquela equação que a gente já viu várias vezes, Y igual a C mais I mais G. Então, o C está aqui, suponha que o produto foi Y, essa quantidade que foi produzida na economia. Dessa parte, esse tanto aqui foi consumido, que é menos do que o produto total, a gente está abaixo da linha de 45 graus. E ainda tem uma outra parte que foi investida. Teve um investimento aqui. Repara que o investimento é essa distância entre a curva C e a C mais I. Então, o investimento não muda dependendo do produto. Ele não é uma função da renda. Se muito foi produzido ou pouco foi produzido, o investimento é o mesmo. E aí, do que depende o investimento, então, nessa história keynesiana? Se não depende do produto, ele depende dos espíritos animais.
né, do ânimo vital, aquele negócio que o Ken estava cantando aí. It's the animal spirit, ele estava falando. Então, aqui o produto nesse exemplo foi Y1. Esse pedaço foi consumido, né, até a curva de consumo. Esse outro pedaço até a curva de consumo mais investimento é o investimento. E como está na linha de 45 graus, o dispêndio é igual ao investimento. Esse dispêndio, uma parte foi em consumo, uma parte foi em investimento. É. Então, uma parte foi consumida, outra parte era tratores e tijolos e enxadas e, né, coisas que viraram investimento. Ok. Então, por enquanto, não tem problema nenhum, porque tem o equilíbrio, o que é produzido é igual ao que o dispêndio. Mas, e além disso, olha uma característica interessante que acontece aqui. Se a economia estiver em qualquer ponto acima ou abaixo do ponto de equilíbrio onde o produto é igual ao dispêndio, existem forças que empurram ele de volta para esse equilíbrio. Para ver isso, considere isso aqui. Suponha que o produto está aqui. O produto está acima do produto de equilíbrio. Ou seja, a economia produziu mais do que esse produto de equilíbrio. Deixa eu achar minha setinha aqui. Tá. Suponha que está nesse ponto aqui. Então, isso quer dizer que o dispêndio é esse aqui. Né? Pega esse ponto, projeta aqui. Essa quantidade foi consumida, mais o investimento. E repara que o total aqui, no, em termos verticais, está abaixo da linha de 45 graus. Então, você está produzindo mais do que está sendo consumido. Então, isso é uma crise. Né? Você produziu um tanto, mas aquilo, boa parte, não foi vendido. Virou estoques, são carros que estão no pátio, as pessoas não estão consumindo. Então, isso quer dizer que os produtores vão perceber, puxa, a gente produziu tanto e não está conseguindo vender, vamos reduzir. Vamos produzir menos, vamos despedir algumas pessoas, vamos fechar a fábrica por alguns turnos, dar férias, e aí, com isso, o produto, no próximo período, vai reduzir, até chegar no equilíbrio. Então, qualquer produto que for muito alto vai gerar uma crise e vai reduzir. E se o produto estiver baixo, suponha que está nesse Y0, essa parte está consumida, essa parte virou investimento. Então, a economia está acima, o dispêndio está acima do produto. O dispêndio é maior do que o produto. Como é que pode ser isso? Foi tomado empréstimos e você está usando os estoques do passado. Então, isso quer dizer... E aí, o que os produtores vão falar? Puxa, a gente está vendendo tanto, está inclusive vendendo estoques, eu estou tendo que pegar emprestado para vender, tendo que importar. Então, vamos produzir mais. Aí, isso aquece a economia e o produto, no próximo período, vai crescer. Até chegar no Y1. Y1 é o produto de equilíbrio. No equilíbrio, o produto é igual ao dispêndio, e os produtores vão falar, nós estamos produzindo a quantidade certa, vamos continuar fazendo o que a gente estava fazendo. Não vamos produzir nem mais nem menos, vamos manter o ritmo. E com isso é a definição de um equilíbrio, né? Quando nada muda. Alguma pergunta sobre isso até agora? Tá, então vamos ver onde é que surge a crise aqui. Como é que... Bom, a primeira coisa é que nada garante... Então, a economia vai estar aqui. Ela tende a esse equilíbrio, isso que a gente falou até agora. Ela vai tender a Y1. Mas nada garante que esse Y1 seja o produto potencial. O que é o produto potencial? O produto potencial é o que a economia é capaz de produzir. Ela tem... as fábricas já têm a capacidade produtiva, as fábricas, as fazendas, as máquinas, as pessoas... Então, então pode ser que parte... Aliás, sempre acontece isso, que a economia nunca usa toda a capacidade produtiva. É muito comum, tem assim, ali uns 10%, está sempre meio que ocioso. Isso é normal. Mas e se for 20%, 30%, 40%? Então, vamos colocar aqui. Vamos dizer que tá isso aqui. O produto potencial da economia é Y2.
Isso é quanto que ela produziria se toda a capacidade produtiva fosse usada. E o que acontece aqui é que ela, o equilíbrio dela, onde produto igual dispêndio, é Y. Então, a economia está abaixo do seu potencial. Então, isso é uma crise. Suponha que essa distância de Y1 para Y2 é muito grande. A economia está tendendo a um equilíbrio com muito desemprego, com muita capacidade ociosa. E esse é o problema, então, essa crise. Como é que resolve isso aqui? E por quê? Em parte, quer dizer, o que está causando isso? Por que a economia não tende a sua capacidade total? É os animal spirits, os espíritos animais. É esse investimento aqui que está baixo. Se o investimento aumentasse e você deslocasse essa curva e ir para cima, iria cruzar aqui, em algum momento ia cruzar aqui na linha de 45 graus. Se o investimento crescesse. E aí resolveu o problema. Aí o novo equilíbrio ia ser Y2, e Y2 é o produto potencial da economia. Então tem pouco investimento. Por que espíritos animais? Essa é a história que eles dizem. Aí sendo assim, já que o investimento não está fazendo o que é para ele fazer, a solução keynesiana vai ser gere demanda agregada. Lembra no vídeo ele falava assim, aggregate demand, essa é a solução, gerar demanda agregada. Então, aqui nós temos, então, essa terceira linha é que você tem o consumo até aqui, o investimento acima do consumo e agora o gasto do governo, essa demanda agregada, isso é o governo. A gente já vai falar sobre isso agora, como que o governo faz isso. Mas ele faz projetos, constrói viadutos, distribui cheques pelo correio, que nem fizeram nos Estados Unidos, dá bolsa, vários tipos de bolsa. Tem várias formas do governo injetar dinheiro na economia. E aqui, no gráfico, ele fez exatamente da quantidade certa. O equilíbrio estava aqui. Isso era muito abaixo do potencial, o governo entrou gastando, então tem esse dispêndio adicional aqui agora, né? Dispêndio, que é do governo. Então agora você tem consumo, mais investimento, mais gasto, C mais I mais G, e foi exatamente até o ponto de equilíbrio onde o produto igual ao dispêndio, então resolveu o problema. Eu botei aqui o que o Hayek, no vídeo, estava falando o tempo todo, olha, você pode errar a mão. E se o governo errar a mão e o gasto do governo for muito alto, vier até aqui para cima, aí você vai ter um outro problema, de um excesso de gastos, vai gerar problemas futuros. E se o governo errar a mão e fizer muito pouco? Como na crise de 2008, muitos economistas acharam que o governo fez pouco. Paul Krugman, por exemplo, do New York Times, ficava criticando o governo Obama, dizendo, não fez, chega, tem que aumentar ainda mais o gasto. E aí não teria resolvido o problema. Então, essa é essa análise gráfica. E aí, como eu falei, a grande questão é por que falta esse investimento? Na história clássica, o investimento não falta. Os empresários vão querer fazer esse investimento, vai empurrar aquela linha, a linha C mais I para cima, simplesmente porque existem oportunidades, os preços estão baixos, é uma boa hora para investir. Mas o Keynes diz, olha, tem uma certa psicologia, tem expectativas, no meio de uma crise as expectativas estão baixas, tem os espíritos animais, envolve prever o futuro, as pessoas ficam pensando, poxa, eu até queria investir, mas se os outros não investirem, daí a economia não vai aquecer e meu investimento vai ser um desperdício, e fica toda essa coisa, um dependendo do outro. Então, tem várias razões na história keynesiana pelas quais essa autocorreção da economia pode... Ok. Aí eu botei a capa desse livro aqui, esse é um livro mais recente, não tão recente assim, acho uns 10 anos, mas de dois prêmios Nobel. O Akerlof e o Shiller são prêmios Nobel, são keynesianos, e é um livro sobre isso, sobre a psicologia da economia, né? Essas expectativas. Então, esses bichinhos peludos aqui, eu suponho que sejam espíritos animais, né?
Tem horas que os espíritos animais estão em alta, estão felizes. Tem horas que os espíritos animais estão em baixa, eles estão com medo. E geralmente, o que eu acho que o livro fala, é que nem sempre é racional. Existe uma psicologia que impede a autocorreção dos mercados. Então, uma história importante aqui, isso aqui é um importante, tem muita controvérsia sobre isso, essa ideia. Então, se o governo vai gastar, quanto que o governo precisa gastar para... Vamos ver o gráfico aqui de novo. Quanto que ele precisa gastar para a situação de crise acabar? O governo precisa gastar, mas quanto? Aí, tudo isso depende do que a gente chama do multiplicador de renda, porque o governo gasta e ele contrata pessoas para fazer buracos no chão, e depois contrata outros para tapar. Os que fizeram buraco recebem renda, os que taparam o buraco recebem renda, aí eles vão e gastam aquela renda. Aí os donos de lojas recebem renda, e aí eles contratam mais trabalhadores, esses trabalhadores recebem renda. Então, você, aquele injeção inicial de gasto de governo está passando por várias iterações e está gerando esse impulso na economia. Deixa eu botar aqui, por exemplo, o governo contrata uma empreiteira para construir uma estrada, a empreiteira contrata trabalhadores, está desempregado, os trabalhadores demandam bens e serviços, almoços, cortes de cabelo, bens, surgem restaurantes e lojas para responder essa demanda, essas unidades contratam mais trabalhadores, esses trabalhadores vão receber renda e vão gastar dinheiro, então essa que é a ideia. Mas qual é o multiplicador de renda? Se o governo injetar $1 milhão, isso vai gerar mais do que um estímulo de $1 milhão. Tem um certo multiplicador, esse efeito multiplicador. Então, qual é o tamanho? Eu vou mostrar uma fórmula para a gente calcular esse multiplicador. Tá? Então, só um pouquinho do contexto histórico. Em 2008, teve uma crise muito grande, talvez a maior depressão desde a depressão de 29, quando Keynes escreveu o livro dele. Vocês viram no vídeo que o Hayek chega no quarto do hotel, ele abre a gavetinha, geralmente é comum em alguns lugares ter a Bíblia, né? Tem uma Bíblia na gaveta para as pessoas. Lá tinha o livro do Keynes. A Bíblia era o livro do Keynes, justamente dizendo dessa popularidade que o Keynes tinha durante uma época. E tem muita discussão, então, qual que é o tamanho que deve ser, qual é o tamanho do multiplicador. Porque se você chegar assim e falar, o multiplicador é alto, então ele é 5, 6, então o governo não precisa injetar tanto dinheiro, não precisa distorcer tanto a economia, porque ele põe assim R$1 bilhão, isso vai gerar R$5 bilhões de demanda. Mas outros economistas vão dizer, não, o multiplicador é pequeno. Mesmo que o governo injete R$1 bilhão, isso não vai gerar um estímulo muito maior do que R$1 bilhão. Então, essa política pode não funcionar tão bem. Então, é muito controverso. Hoje em dia, você vê nos jornais as pessoas discutindo isso, tem um pouco de ideologia por trás, né? Bom, mas vamos ver a fórmula, então. Aqui eu botei a foto do Obama. O Obama... Esse desenho é alguém tentando criticar ele. Ele está jogando dinheiro, que é o que ele precisou fazer, todos os outros países fizeram. É típica política keynesiana, no meio de uma crise, 2008, quando ele era presidente, ele gerou esse dinheiro, que chamava na época de quantitative easing. Você está uma liberação quantitativa, você está aumentando a oferta de moeda. De certa forma. Só que a crítica do desenho que está escrito no saco dele, ele está distribuindo o dinheiro dos outros. Other people's money, quer dizer, isso vai levar dívidas e problemas no futuro. Então, vamos ver como é que calcula isso aqui. Então, suponha que o governo faz um gasto inicial de R$100 milhões, né? 100 milhões, 1 bilhão, seja, geralmente são uma economia grande, como a brasileira, como a americana, de uma crise, isso vai ter que dar um choque relativamente grande. E a variável-chave que a gente precisa é aquela propensão marginal a consumir, que eu tinha falado, vamos supor que ela é 0,8, que é uma propensão relativamente alta, quer dizer, você recebe R$1, você gasta 80 centavos e você poupa 20 centavos.
Tá? Só a intuição é que a política keynesiana ela requer uma propensão marginal a consumir alto. Né? Que se você, se o presidente, se o governo jogar dinheiro na economia, injetar dinheiro na economia, que as pessoas vão pegar esse dinheiro e vão consumir. Isso é importante para a solução funcionar. As pessoas têm que consumir, porque daí o dinheiro passa para outras pessoas que também vão consumir, vão demandar produtos e aumenta a demanda. Mas talvez seja o caso que numa depressão as pessoas estão receosas e vão dizer, não, é melhor, eu recebi aqui 10 mil reais, mas eu vou poupar metade. Eu só vou gastar 5, vou poupar 5. Então, a propensão marginal a consumir seria 0,5, seria metade. Nesse caso, aquele estímulo do governo ia ter um impacto mais baixo. E parte, então, é isso que vai ter nessa briga de se o multiplicador é alto ou baixo, é sobre isso. Então, vamos supor que a propensão marginal a consumir é 0,8. Então, no primeiro momento, o governo injeta na economia 100 milhões de reais. Aí isso vai parar no bolso de pessoas, de lojas, de negócios, de pessoas contratadas. Só que daí elas vão gastar. Então, mas elas vão gastar 80 milhões. Né? Porque eles poupam 20, gastam 0,8. Então, já tem 100 milhões, mas agora tem mais 80 milhões de demanda. E as pessoas que recebem aqueles 80 milhões, que são várias lojas, vários fornecedores, também vão poupar 20% e gastar os 80%. Então, isso vai gerar uma demanda de mais 64%. E assim por diante. Cada nova iteração tem mais gente recebendo aquele mesmo dinheiro e poupando parte e gastando parte. Aí a gente pode somar todo, os 100 mais 80 mais 64 mais 8, 51 e assim por diante. Aqui está a fórmula que você precisaria fazer para calcular isso. Só que essa fórmula e multiplica daí vezes os 100 milhões originais e aí a gente vai saber qual que foi o impacto, o impulso que essa política do governo teve. Essa fórmula resume em algo bem compacto assim, né? Dá para mostrar que essa forma comprida aqui é isso aqui, é 1 sobre 1 menos a propensão marginal a consumir. Então, fica muito fácil calcular. Se a propensão marginal a consumir é 0,8, esse negócio aqui, 1 sobre 1 menos C, esse que é o multiplicador. Essa é a fórmula do multiplicador. Então, nesse caso aqui, é 1 sobre 1 menos 0,8, é 1 sobre 0,2, que é 1 menos 0,8. Então, o multiplicador nesse exemplo é 5, que 1 dividido por 0,2 é igual a 5. Então, o multiplicador é 5. É um multiplicador relativamente alto. Quer dizer que os 100 milhões que o governo gerou de demanda agregada com vários projetos e distribuição de dinheiro, gerou uma demanda de 500 milhões de reais. E isso ajuda a aquecer a economia. Agora, suponha que a gente está enganado e a propensão marginal a consumir não é 0,8. Suponha que ela seja 0,5. Então, nesse caso, o multiplicador seria 1 sobre 1 menos 0,5, que é 1 sobre 0,5, que é igual a 2. Então, aí seria um multiplicador de 2. Esse é um valor baixo. O governo injetou 100 milhões e isso gerou uma demanda só de 200 milhões. Que é baixo. Vai ter algum efeito, mas não tanto efeito assim. Então, a briga muito entre keynesianos e não keynesianos é essa. Os keynesianos dizendo, olha, o multiplicador é grande, qualquer coisa que o governo fizer, isso vai ajudar a aquecer a economia. E outros vão dizer, não, isso não vai ter muito impacto. As pessoas estão receosas, ninguém vai querer gastar nesse momento, e isso vai ser um desperdício do governo. Então, repara só que a fórmula do multiplicador, então essa é uma fórmula que você tem que meio que decorar ela. E ela faz sentido, né? Que 1 menos a propensão marginal a consumir. Repara que 1 menos a propensão marginal a consumir é a propensão marginal a poupar. Se você recebe renda e 1 é sua renda e o C é o que você consome. Então, a sua renda menos o que você consome é o que você poupa.
Então, aqui tem na canção lá, no vídeo, eles mencionam The Paradox of Thrift, que é o paradoxo da frugalidade, que é uma ideia keynesiana. Assim, qual que é o paradoxo? É que em condições normais, e para indivíduos, poupança é uma coisa boa. Né? Sua avó falava isso para você: poupe, que é importante, menino, poupe, menino. Porque daí, quando acontecer uma coisa no futuro, você vai ter esse dinheiro, você não vai ganhar juros. Então, é um bom conselho poupar. Só que, quando você está falando da economia como um todo, se todo mundo poupar demais, pode não ser uma coisa boa, especialmente numa crise, porque daí isso quer dizer que tem pouca demanda sendo gerada. Sabe, no meio de uma grande depressão, as pessoas estão incertas, estão receosas, aí poupam toda a sua renda, ou boa parte da sua renda. Não vamos sair, não vamos comer em restaurante, não vamos viajar, não vamos comprar carro agora, não vamos comprar geladeira agora. Aí vai piorar a crise. A loja de carros vai despedir gente, a loja de geladeiras, as aerolinhas vão despedir gente, que vai piorar a crise. Então, esse que é o paradoxo da frugalidade. No meio de uma depressão, as pessoas tendem a poupar mais, e isso piora ainda mais a crise. Ok. Então, o resumo é esse aí. A gente viu graficamente, viu em forma de vídeo, viu em forma de palavras. Podem surgir situações em que a demanda seja insuficiente. Vem uma crise, às vezes por razões psicológicas, às vezes por choques na economia. Vem uma crise. E aí, então, isso, a demanda é pequena, não tem dispêndio suficiente. E, especialmente, investimento. O investimento é baixo, os espíritos animais fazem que não tem investimento suficiente. E o jeito de sair sobre isso, do ponto de vista keynesiano, é o governo suprir os gastos para cobrir o dispêndio que viria do investimento. Ok. Tem um sumário aqui. Bom, então tá, é isso. Alguma pergunta sobre teoria keynesiana de curto prazo? Então tá, então aqui eu vou mostrar essa curva de Phillips muito rápido. Isso aqui, vocês vão ver por que eu vou fazer rápido. Vocês já conhecem isso aqui. Isso é uma coisa que muito relacionada com esse tema que a gente estava vendo, curva de Phillips, que foi o Phillips que percebeu essa relação pela primeira vez, e é uma relação entre desemprego e inflação. Vocês já viram isso, que lá naqueles 10 princípios do Mankiw, eu acho que o princípio número 10 era essa curva de Phillips. Era essa ideia, percebido pela primeira vez por esse Phillips, de que existe um trade-off entre inflação e desemprego. Então, a inflação pode ser alta, o desemprego pode ser alto, e o que ele percebeu é que a economia tende a estar nessa linha aqui. Se a inflação está alta, daí o desemprego é baixo. Quer dizer, tem mais emprego. Inflação alta significa que a economia está aquecida. Se a economia está aquecida, existe demanda, existe empregos, existe compras, então o desemprego é baixo. Então, você tem uma coisa ruim, que é a inflação, mas o desemprego seria baixo. Ou você pode abaixar a inflação pode estar baixa, mas aí você tem desemprego alto. A inflação baixa significa que a economia está desaquecida, tem pouca atividade acontecendo e tem muito desemprego, então. Tem lojas fechadas, lojas subutilizadas, capacidade produtiva subutilizada, pessoas sempre. E a ideia, então, é essa, que existe um trade-off. Mas, de certa forma, a sociedade teria que escolher aonde que ela prefere estar nessa curva. Ela tem que escolher entre dois males, né? Duas coisas perversas, que é a inflação e desemprego. Geralmente, a gente vai querer ficar mais ou menos aqui no meio, né? Onde você... A inflação não é tão alta, o desemprego não é tão alto, mas
a ideia de escolher, eu digo, é que o governo tem instrumentos para tentar afetar uma coisa ou outra. Dependendo do histórico, um país como o Brasil, que já teve muita inflação, talvez queira ser mais cuidadoso com a inflação, aceitar mais desemprego para manter a inflação baixa. Historicamente, né, o Brasil tem tido um pouco isso, porque nós já fomos muito marcados por inflação. Não preciso mostrar isso aqui. A ideia um pouco keynesiana é essa aqui. A crise seria, né, uma depressão, seria um período que você estaria aqui por baixo, no ponto A, ou mais aqui para o extremo, alto desemprego, na crise a inflação está baixa, e a ideia é para sair desse região perversa aqui de crise, o governo vai aumentar os gastos, fazer a política keynesiana, então isso vai reduzir o desemprego, e vai ter um custo de inflação, mas numa crise talvez seja é isso que você quer mesmo, vindo do ponto A para o ponto B, mais ou menos. Essa curva de Phillips, aqui está, eu procurei na internet exemplos. Ó, o Phillips, quando fez, quando ele começou essa ideia, e os keynesianos, são os dados vermelhos, que são os dados de 1950 até 1970, isso aqui para os Estados Unidos. E você vê que, mais ou menos, os dados contam uma história dessa linha verde aqui. Uma curva negativamente inclinada entre inflação e desemprego. Então, fazia sentido para eles. Eles olhavam para o mundo real à sua volta e viam, a curva de Phillips está funcionando. Mas aí, a partir de 1970, aqui de 71 a 84, são os pontos roxos. Olha o que aconteceu. A inflação aumentou, os pontos tendem a estar mais altos do que estavam nos vermelhos, e o desemprego aumentou ao mesmo tempo. Então, isso está violando a ideia da curva de Phillips, que se a inflação aumenta, o desemprego cai. Agora você tem as duas coisas ruins ao mesmo tempo. É meio que se chamava na época de estagflação. Estagnação, né, desemprego e inflação ao mesmo tempo. Então, o mundo, a economia mostrou que a curva de Phillips não é verdade. Existem condições em que não tem essa relação negativa entre os dois. Aqui, de novo, um outro gráfico meio parecido, também três pontos diferentes do tempo. O azul, de 48 a 69, até parecia assim que havia uma curva de Phillips mais ou menos negativamente inclinada aqui. Mas aí o vermelho, certamente isso não aconteceu, era positivamente inclinada, se alguma coisa é positivamente inclinada. Então, a ideia de curva de Phillips está errada para esse período. E de 81 a 2012, relação nenhuma. A inflação, isso aqui para os Estados Unidos ainda, a inflação está praticamente constante nos Estados Unidos e o desemprego está variando muito. Então, violou novamente a curva de Phillips. E aí, o que eu fiz, eu botei para o Brasil. Vamos ver para o Brasil como é que parece isso. E está aqui, ó, 85, 86, 87, 88. Olha que esse período de... Desculpa, eu falei 80, é 90. Esse período de 95, 96, 97, 98 está parecendo uma curva de Phillips. Só esses quatro anos parecem, né, negativamente inclinados. Mas depois sobe, desce, vai para lá, vai para cá, vai para cá. Então, no Brasil, nesse período aqui, tem um desemprego alto, uma inflação relativamente alta também, mas a relação não está acontecendo aqui. Então, a curva de Phillips, só sob condições muito, muito ideais, ela é uma boa descrição do que acontece. Ok. Com isso, a gente acabou essa parte keynesiana, economia fechada. E se não tiver pergunta sobre isso, vamos em frente, vamos introduzir o nosso tema novo. E como eu falei, nós temos pouco tempo, a prova está chegando aí e nós não temos aula na semana que vem, na quarta-feira, que é feriado. Então, a gente já tem que ir adiantando
aqui, e ainda tem um contrato de leitura. Eu vou anunciar quando que vai ser exatamente isso aí. Tá. Então, vamos ver qual que é esse novo tema aqui. Ainda é macroeconomia. Só que agora é economia internacional. Né? Economia internacional, balanço de pagamentos, taxa de câmbio. E aí vamos ver um pouquinho sobre macroeconomia aberta, que é mais ou menos isso que nós vimos hoje, sem aquela premissa de que não tem exportações e importações. Agora vai ter exportações e importações. Então, vamos lá. Economia internacional. Que é sobre as relações de um país com outro país. A gente quer saber como entender isso, como medir, como contabilizar. E olhar a ideia de taxa de câmbio também, que é o preço das divisas, preço do dinheiro dos outros países. Né? O preço do dólar, por exemplo. O preço do euro, o preço do ien. E a gente vai usar todos esses conceitos aqui que a gente já estudou. Então, de certa forma, vai juntar tudo. Custo de oportunidade, vantagem comparativa, oferta, demanda, elasticidade, exportações, importações, índice de preço, moeda, inflação e aquele mercado de fundos emprestáveis. Então, tá, um dos temas que a gente vai ver é como é que faz os registros. O Brasil está exportando, importando, está entrando bens e serviços e capital e doações e remessas, tem várias entradas e saídas de recursos. Como é que a gente contabiliza isso? Como é que mede isso? O Banco Central faz isso, ele tem online todos os boletins mensais, a gente quer meio que entender isso aqui. Depois vamos olhar algumas teorias de mercado de comércio internacional, taxas de câmbio, e ver como é que esse mercado de câmbio é afetado pela taxa de juros. Então tá, balanço de pagamentos primeiro. Então, lembra quando a gente fez a parte de contabilidade nacional? Que era assim, um monte de regras de como é que contabiliza a produção. Tinha a ótica da produção, a ótica da renda, a ótica da despesa, e tinha aquelas listas das atividades que aconteceu no ano, e a gente tinha que saber classificar. Isso é meio parecido com aquilo ali. Só que agora os eventos econômicos que nós estamos olhando não são a produção de bens, mas a troca de bens e serviços e capitais com os outros países. Então, é isso que a gente vai querer fazer. Os agentes são os agentes econômicos, indivíduos, empresas e governo. E, geralmente, o comércio internacional é medido em dólar, por enquanto. A China está querendo que a moeda deles vire a moeda padrão internacional, mas, por enquanto, ainda é o dólar. E tem esses boletins então, do Banco Central. Ele funciona assim, com partidas dobradas. Né? Por exemplo, um exemplo aqui. O Brasil importa um equipamento de 50 milhões de dólares, financiado, compra um equipamento chinês, e até como é que ele lança no balanço de pagamentos isso aqui? Então, ele põe assim, aqui foi importado equipamento de 50 milhões, mas a firma brasileira que fez isso não tinha o dinheiro ainda, então foi financiado por um banco. Então, a gente lança na conta empréstimos, porque foi um financiamento desse banco chinês, digamos, e a partida dobrada são as importações. Então, ele entra em dois lugares no balanço de pagamentos e a ideia é que depois, com partidas dobradas, a parte de crédito e débito tem que ser iguais. E assim a gente sabe que tá tudo certo. Vamos ver um outro exemplo. O Brasil exporta aviões da Embraer, 20 milhões. Então, ele vende, digamos, para um país europeu contra aviões brasileiros. Então, no crédito, a gente lança 20 milhões em exportações e esses 20 milhões entram e a gente joga eles em reserva internacional. Por isso, a gente está chamando isso de um débito. Tá. Então, qualquer evento, qualquer troca que houver
entre o Brasil e os outros países, vai gerar um crédito, vai gerar um débito contábil, e aí no final a gente olha lá e o saldo do bônus de pagamento vai ser zero. Então, vamos dar uma olhada, vamos ver a estrutura do bônus de pagamentos, daí no final a gente vai entender um pouquinho. Se você nunca... É um pouquinho misterioso essa ideia de lançar em dois lugares e o crédito e o débito ser iguais, se você nunca viu, nunca estudou contabilidade, mas vai fazer sentido. Vamos ver graficamente primeiro. Ah, e deixa eu dizer, isso, que nem no caso de contabilidade nacional, tem padrões internacionais de como fazer isso. Existe uma tentativa de padronizar para que todos os países façam seus balanços de pagamentos de maneira igual, mas acaba que cada um faz um pouquinho do seu jeito. Então, o livro do Monk, ele tem esse pedaço sobre balanços de pagamentos, mas a gente está recomendando também um texto específico ao Brasil. É um texto, eu vou pedir para o Arthur mandar para todo mundo, que nem ele fez com o texto da Feijó. Esse é Pauliani, o nome, e tem um certo capítulo ali que cobre atualizado como é que é o balanço de pagamentos no Brasil hoje em dia. O mais importante para a gente não é que você consiga fazer isso aqui, não se espera que em uma, duas aulas você vai conseguir fazer balanço de pagamentos detalhado, isso é detalhado, é difícil de fazer, tem gente especializada nisso, mas é entender a ideia central. Se for cair na prova isso, eu vou mostrar alguns tipos de exercícios que mostram a ideia bem geral de como é que é isso. Então, balanço de pagamentos aqui, balanço de pagamentos é esse... contabilidade de transações de um país com o outro, e a gente, essencialmente, existem duas grandes contas. Na verdade, são três, né? Mas só duas são mais importantes. Então, tem transações correntes e a conta capital e financeira. Esse aqui vai olhar mais transações correntes, mais bens e serviços, e conta capital é entrada e saída de capital. Os dois são importantes. E erros e omissões é só uma correção final, quando o crédito não é igual ao débito, a gente só joga aquilo em erros de emissões. Então, não é tão importante. Vamos ver transações correntes. Então, transações correntes tem balança comercial, que são as exportações e importações. É o que quase a maioria das pessoas pensam quando pensam em balanço de pagamento. Ah, isso eu sei, importações e exportações. Sabe, o Brasil importa gasolina, exporta café. Importa eletrônicos, exporta aviões, importa, importa serviços de tecnologia e exporta ferro, fundido, galinhas, etc. Mas tem várias outras coisas. Então, aqui, exportação, importações, ainda a balança de serviços e rendas, tem vários serviços. Por exemplo, se você viaja, você compra dólar para gastar lá fora. Então, isso é uma troca de reais por dólar, tem que entrar no balanço de pagamentos. Entra aqui na balança de serviços. Do mesmo jeito que se uma pessoa do estrangeiro vem para o Brasil, ele precisa de reais para ir para os restaurantes, para comprar coisas, ele vai vender dólares e comprar reais. E aí isso aqui entra aqui em balança de serviços. E tem vários outros royalties, licença, aluguel de equipamentos, vários outros serviços entram aqui. E transferências unilaterais. Então vamos ver essas três coisas aqui. Transações correntes são exportação e importação de bens e serviços. Você tem meio que decorar essas coisas. É o único jeito de saber. Rendimento de fatores de produção, juros, lucros, royalties, ou enviados ou recebidos por residentes do Brasil. Então, uma empresa estrangeira vem para o Brasil, produz, vende, ganha um lucro, ela pode remeter parte dos lucros e a gente anota isso aqui como rendimento de fatores de produção. Aqui.
Vamos olhar transições correntes aqui. Esse era o slide certo. Então, tem a balança comercial, são simplesmente exportações e importações. Esse é um pedaço muito grande, né? O Brasil é um grande exportador de soja, de ferro, de sapatos, de aviões, grande importador de gasolina, de vários outros produtos, de trigo. Então, entra aqui. Tá, balança de serviços e rendas são transporte, viagem internacional, seguros, todas essas são serviços, né? Licenças, aluguel e rendas. Então, tudo isso aqui entra aqui, né? Rendas aqui, é recebimento e pagamento de rendas de fatores de produção. Então, se tem uma empresa brasileira na China, ela produz e ela daí manda lucro para o Brasil, isso entra aqui. Uma empresa chinesa no Brasil manda lucro para a China, entra aqui. E aí tem esse, transferências unilaterais, esse aqui não é muito importante, é só se alguém no Brasil manda dinheiro para o exterior como uma doação e não tem contrapartida. Você tem... Você faz uma doação para uma campanha ou alguém de fora faz uma doação para dentro. Então, é unilateral nesse sentido. Só dinheiro foi mandado. Isso é geralmente um pedaço muito pequeno relativo a esses dois de cima. E aqui tem muita coisa acontecendo. As transferências unilaterais tem menos. Isso é transações correntes. E aí a conta capital e financeira. Vamos olhar na estrutura aqui. É essa parte aqui. Conta capital e financeira. Tem a conta capital e a conta financeira. Então, primeira conta capital também não é muito importante. Isso aqui, é, por exemplo, se você diz assim, ah, eu vou morar em Portugal, muitos brasileiros têm ido para Portugal, vou para Miami, vou pegar minhas coisas, então você pega todo o seu dinheiro e diz, vou me mudar para lá e não quero mais saber do Brasil. Ah, esse dinheiro saiu do Brasil, então entra aqui na conta capital. Ou o contrário, um venezuelano se muda para o Brasil e ele traz as coisas dele e entra aqui. De novo, isso é relativamente pequeno, né? Porque não tem tanto disso acontecendo. Essa parte aqui é grande, a conta financeira. Então, são investimentos diretos no Brasil ou de brasileiros no exterior. Qual que é a diferença entre investimento direto e investimento de carteira? A gente mencionou isso outro dia na aula. Investimento direto, ele vem e constrói uma fábrica. Então, a Volkswagen da Alemanha vem para o Brasil e constrói uma fábrica. Faz um grande investimento no Brasil. É investimento de longo prazo, esse dinheiro vai ficar lá. Isso é muito importante, vai gerar emprego. Ou a Vale, a companhia Vale do Rio Doce, vai para o Canadá e faz uma empresa de mineração, investe bilhões de reais lá. Isso aconteceu, de fato, e é um investimento direto. Investimento de carteira é dinheiro de fora que entrou, mas não para investir diretamente, fazer uma fábrica, mas para investir em fábricas que já existem. Então, uma aplicação na Bolsa, por exemplo, ou aplicação no mercado financeiro brasileiro. Ou você, brasileiro, pega dinheiro e investe na Bolsa de Nova York. Então, investimento em carteiras, tem uma carteira de investimentos, né? Então, os dois são importantes, os dois são custos muito grandes. E ainda tem alguns outros, esses derivativos, ninguém sabe exatamente o que é isso, é um outro tipo de aplicação, por alguma razão eles separam de investimento em carteira. E tem outros tipos de investimento, por exemplo, se o Banco Mundial investe no Brasil, o FMI, outras entradas e saídas de recursos entram aqui. Mas o importante mesmo é esse investimento direto, investimento de carteira. Bom, aí, com isso, nós temos já transações correntes, conta de capital. Erros e omissões é só uma compatibilização, depois para garantir que erros ao fazer esses dados, pegou dado errado, escreveu errado, faltou um dado, às vezes dá o crédito não bate com o débito, daí você tem esses erros e omissões. E aí, com isso, você calcula o resultado do balanço de pagamento. Você soma tudo. E os créditos têm que ser igual aos débitos. E aí você vai saber se nesse ano, geralmente o balanço de pagamentos é feito ano a ano, nesse ano, se
houve um saldo ou um déficit. Se, por exemplo, o Brasil entrou mais dinheiro do que saiu dinheiro. Dinheiro nesse total, dessa entrada e saída de recursos. Se no final houve mais entrada ou mais saída, a gente, se houver entrada, se for positiva, a gente diz que é um superávit. Se houve mais saída, é um déficit. E aí tem essa figura das reservas internacionais. Se no final do ano, tipicamente assim, às vezes pode chegar assim, chegar e dizer, houve em 2020 o Brasil teve um superávit. Eu acho que não teve por causa da pandemia, mas suponho. No ano passado foi um superávit e esse superávit foi de 30 bilhões de dólares. Aí quer dizer que, sabe, assim, entrou 130 bilhões de dólares, saíram 100 bilhões, o superávit foi 30. Aí esses 30, o jeito de pensar sobre eles é que eles são colocados no final do ano nas reservas internacionais. Então, reservas internacionais são reservas, né, de dólares, e isso é do governo, né, do país, é do governo, e se faltar, daí, se for um déficit, isso está sendo tirado das reservas internacionais. Eu vou mostrar as reservas internacionais daqui a pouco. Deixa eu ver. Bom, a gente já vai ver as reservas internacionais. Vamos ver um exemplo aqui primeiro. Só uma outra coisa a anotar. Então, quando a gente, supõe, houve um superávit, a gente pega esse superávit, põe nas reservas internacionais, aí o saldo de verdade vai ser zero. Sempre, por definição, vai ser zero. Porque o que sobrou você botou em reservas internacionais, então sobrou zero. E o que faltou, se foi um déficit, você tira de reservas nacionais, reservas internacionais, e você zera o déficit. Então, no fundo, por definição, o resultado do balanço de pagamentos é zero. Mas ele pode ser um zero com o saldo que aumentou as reservas internacionais, ou ele pode ser um déficit que foi zerado com recursos das reservas internacionais. Vamos ver um exemplo de uma pergunta que talvez poderia cair na prova. Não tenho certeza se eles vão fazer esse tipo de perguntas mais. A ideia era que esses semestres não é para ter muita pergunta de cálculo, é mais só a compreensão do que é um balanço de pagamentos e o que está medindo. Mas vamos fazer, que essa pergunta aqui é fácil. Então, a pergunta tipicamente viria assim, uma lista de eventos de comércio internacional, né? O país exportou 700 milhões, recebeu fretes, importou 900 milhões, teve gastos de turistas estrangeiros no país, derivativos, erros de emissões está aqui. É que nem no caso de contabilidade nacional, a pergunta provavelmente não vai usar todos esses valores. Né? Ah, não. Esse exemplo aqui, o que, vamos ver aqui. O exemplo, ele pediu assim, com esses dados, então você vai usar todos, sim. Com esses dados, faça o balanço de pagamentos. Descubra se houve déficit ou superávit. Então, vamos fazer. Vamos usar as definições que a gente viu e fazer. Então, lembrando, transações correntes, conta de capital financeira e erros e omissões. Vamos fazer essas três coisas, essas três subcontas, e eu tenho as definições. Vamos começar com transações correntes. As siglas aqui. Eu posso voltar aqui. Ó. Transações correntes é balança comercial, balança de serviços e rendas e transferências unilaterais. Ou posso ver aqui ó, no gráfico. Balanço comercial, vamos fazer então, balanço comercial, balanço de serviços, balanço comercial, exportações e importações. Então, balanço comercial está aqui, né? Exportações e importações, vamos nos dados. Bom, exportações é 700, importações é o H aqui, 900, então joga os números aqui, 700 menos 900, então a balança comercial já deu menos 200, né? Milhões de dólares, seja a unidade.
A segundo componente das transações correntes é a balança de serviços e rendas. Vamos lembrar o que é o balança de serviços e rendas. É transportes, viagens, seguros, royalties, aluguel e também pagamento e recebimento de juros, lucros. Então, vamos procurar essas coisas aqui no... Então, ó, recebimento de fretes entra, 50. Royalties, 40. Remessas, né? Vocês falaram, mas de dívida não, mas de juros sim. Remessas de lucros, 100. Então, vamos lá. Vamos aqui, ó. Primeiro, balança de serviços. BDK. Então, vai entrar fretes, royalties e gastos de turistas estrangeiros no país. Não tem gastos de turistas brasileiros no exterior, não tem nenhum aqui. Então, se tivesse, entrado. Então, está aqui, põe esses valores aqui. E a balança de rendas, aqueles lucros, juros, etc. FGIM, é o F, remessas de juros, remessas de lucros e qualquer outro. E aí, recebimento de dividendos. Então, está aqui, põe esses valores todos aqui. Quando é remessa, é negativo, né? Quando é recebimento, é positivo. E deu menos 700, então aqui deu... Nós temos... Ah, as transferências unilaterais são aquelas doações, né? Doações sem contrapartida. Vamos ver se tem aqui. É esse aqui. Não. É o I. Donativos. Recebeu donativos, talvez uma... Nós temos um terremoto e todo mundo manda dinheiro para o país onde esteve. Bom, agora a gente pode somar essas coisas todas. Menos 200, menos 710. E deu... Transações correntes deu um valor de menos 260 milhões. Ok, nós já temos a primeira conta. Lembra que são três. A segunda conta é conta capital financeira. Então, conta capital financeira. A conta capital é aquelas, os migrantes que saíram, né? Ou entraram. Então, a gente aqui. Ó, transferência de patrimônio por migrante. Foi uma entrada. Alguém veio morar no Brasil e trouxe as coisas deles. Alguém não, várias. E deu o total de 10 milhões. Então, está aqui. Mas o mais importante aqui é a conta financeira, que é investimento direto em carteira, derivativos, LNOs. Investimento direto, investimento externo direto no país. De carteira está aqui, compra de ações. LNOCIE. Derivativos. Quer ver? Vamos olhar lá. Lembra que derivativos entra? Conta capital aqui, ó. Investimento direto, investimentos em carteira, derivativos e de FMI, Banco Mundial, etc. Então, aqui dinheiro do FMI vai entrar, 75. Tá. Então, põe essas coisas todas aqui, esses valores todos, se entrou positivo, se saiu negativo, então deu 150. E aí a conta capital financeira é a soma das duas. 10 mais 150 vai dar 160. Então, agora nós temos as transações correntes, tem a conta capital financeira. A terceira que falta é aquelas erros e omissões. Está aqui embaixo, 60 positivo. Então, põe aqui os 60. Então, transações correntes tinha sido menos 260. Conta capital financeira,
160. E erros e omissões, 60. Soma tudo, deu menos 400 milhões. Esse é o saldo do balanço de pagamentos, foi um déficit. Deu um déficit. Saiu mais dinheiro do país do que entrou. Né? Porque, vamos só olhar aqui, repara que o Brasil, como é que seja o Brasil, as exportações foram 700, as importações foram 900, só aqui já tem um grande, né, fator, a gente exportou menos do que importou, e as outras coisas todas, né? Então, ao todo, deu isso. E aí, da onde, então, se saiu mais do que entrou, como é que isso vai acontecer? É que o Brasil tem essas reservas internacionais, aí esses 40 bilhões saem das reservas internacionais. Então, você consegue... E aí, o saldo é zero, porque esses 40 bilhões são pagos, mas são tirados das reservas internacionais. Aqui eu botei o Banco Central, tem esses boletins e você pode consultar. Aqui estão os números para vários anos, só para ter uma ideia de como é que é. Então, 2003, 2004, etc. A balança comercial, você veja que a balança comercial, tá, essa linha aqui, está sempre positiva. O Brasil tende a exportar mais bens do que exporta, do que importa. Então, sempre bastante positivo. O Brasil é um grande exportador de commodities, né? E nesse período aqui, quase sempre a conta de serviços e rendas é negativa. O Brasil, né, adquire do mundo vários serviços e tem que pagar lucros, remessas de lucro, essas coisas. E a parte de capital está aqui. O mais importante é esse aqui, esse investimento direto. Seria um investimento direto grande, geralmente positivo, o resto do mundo investe muito no Brasil. E investimento em carteira, às vezes negativo, mas geralmente positivo também. E aí, quando junta tudo, erros e omissões, geralmente um valor pequeno, e o resultado do balanço de pagamentos nesse período foi sempre positivo. Sempre positivo, às vezes fortemente positivo, aqui 58 bilhões de reais, de dólares, 58 bilhões de dólares. E aí, esse dinheiro é todo jogado nas reservas internacionais. Então, você, no final, você tira daqui e joga exatamente a mesma quantidade nas reservas internacionais, e aí zero. O saldo, por definição, no final é zero. Ok. Esses são os boletins do... Aqui, um dos boletins que o Banco Central tem é o de reservas internacionais. Então, esse aqui é o de dezembro de 2015. Ele traz gráficos como esse aqui. Aqui você vê as reservas do Brasil. Você vê que teve um período que as reservas estavam relativamente baixas, sempre positivas. Quer dizer, podia ser negativo. O Brasil podia estar devendo dinheiro para os outros países. Mas aí tem dinheiro sobrando e um valor relativamente alto, quase 400 bilhões de reais. Isso aqui é muito importante, dá uma segurança para o país de que, se acontecer crises no futuro, o país tem esses recursos. Isso faz com que outros países queiram investir no Brasil, porque sabe que o Brasil tem o dinheiro para pagar de volta, se for necessário. Então, reservas internacionais são importantes. Tem toda uma discussão se... Muita gente diz, poxa, o Brasil tem esse dinheiro todo, por que não gasta isso? Tem tanta pobreza, por que não usa isso para oferecer educação melhor, saúde melhor? Mas não, eu não acho que é uma boa ideia. É importante ter essas reservas, ter essa poupança sendo bem administrada, que gera uma estabilidade e uma confiança maior na economia. Ok. Vou parar aqui. Tem a parte, agora a gente vai estar na parte de mercado de câmbio, de troca de reais por dólar. Como é que é esse mercado? Vamos ver quem que oferece divisas, quem que vende divisas e a taxa de câmbio que a gente vê sempre por aí é o preço. É o preço de divisas de dólar, de euro, etc.
Tem alguma pergunta? Alguém tem qualquer dúvida? Então, a gente para aqui e eu vou, assim que o computador decodificar e gravar tudo, eu vou botar essa aula no YouTube e eu mando um e-mail para vocês dizendo o link disso. Se ninguém tem nenhuma pergunta, então vamos parar aqui. E a gente volta quarta-feira, no mesmo horário. Eu mando de novo o link para vocês. Vou ver se eu mando no dia anterior, em vez de mandar na mesma manhã.